Começa agora, aqui na sua TV Cinec, o programa de Carlos Show. A alegria está no ar. Com muitas músicas, informações, entrevistas, bate-papo, convidados especiais. Na apresentação contagiante do cantor e apresentador de Carlos. Começa agora, de Carlos Show, aqui na sua TV Cinec. Na hora do adeus, você olhou pra mim e não acreditou. Ao ver chegar o fim, tentou me seduzir, chorando me agarrou. Seu corpo ofereceu, pediu, me suplicou, me perguntou por quê. Mas eu não respondi, só pra não te ofender, disse adeus e saí. Saí da sua vida, eu só representava o cheque no final do mês. Você não respeitou quem te amou demais, só abusou de mim e me passou pra trás. Saí da sua vida de cabeça erguida, coisa que você não fez. Eu já chorei demais, agora é a sua vez. Eu acho que vai ser melhor, melhor pros três. Quando olho na parede, vejo seu retrato. As lágrimas banham meu rosto num pranto sem fim. Sento na cama e fico sozinho no quarto. Vem a saudade maldita e se aposta de mim. Levanto, vou no guarda-roupa e abro as portas. Vejo a blusa vermelha que você deixou. Aí então o desespero rouba minha calma. Eu saio pra rua e até minha alma chora em silêncio ao sentir minha dor. Deus, ó Senhor poderoso, eu lhe faço um pedido. Mande um alívio a esse coração que sofre. Se ela um dia regressar, eu lhe agradeço. Porém padecer como eu padeço, prefiro mil vezes que me mande a morte. Enxugue o rosto, meu amor, não chore não. Rosto molhado pra você não fica bem. Seu novo amor me maltrata o coração, seu sofrimento só me faz sofrer também. Enxugue o rosto, meu amor, não chore não. Rosto molhado pra você não fica bem. Seu novo amor me maltrata o coração, seu sofrimento só me faz sofrer também. Faça de conta que seu pranto derramado são gotas d'água no oceano da ilusão. Todas caídas no azul de vossos olhos, vindas do triste temporal do coração. Eu quero ser o sol da tarde pra enxugar meu lindo rosto no verão do nosso amor. Com os meus beijos beberei todo o seu pranto, para matar a minha sede de amor. Enxugue o rosto, meu amor, não chore não. Rosto
rosto molhado pra você não fica bem. Seu novo amor lhe maltrata o coração, seu sofrimento só me faz sofrer também. Enxugue o rosto, meu amor, não chore não. Rosto molhado pra você não fica bem. Seu novo amor lhe maltrata o coração, seu sofrimento só me faz sofrer também. Boa tarde a todos, que bom estar aqui mais uma vez. Espero que sejam muitas vezes, não é não, Glorinha? Muito bom estar com vocês. Começa agora o programa De Carlos Show aqui pela TV Cinec. Todos os sábados, a partir das 14 horas, você pode baixar o aplicativo da TV ou assistir pelo www.tvcinec.com.br, pelo Facebook e no meio da semana estamos também no YouTube, tá bom? É só acessar. Já agradecendo os nossos patrocinadores, os nossos anunciantes: Hotel Bem-Estar, Falcan FKM Telhas, Resort Santa Bárbara. Tá faltando um, né? E loções Palmindaia. Aquela top, a loção Palmindaia. Perdão, gente. Perdão, loção Palmindaia. Quase 70 anos no mercado. Tá bom, gente? Mas daqui a pouco a gente fala dos nossos anunciantes. E vamos chamar, vamos botar música na conversa, não é isso? Que o povo gosta de música. Vem pra cá, meu amigo Ted Osmair, pra cantar pra vocês. Chega pra cá, meu garoto. Opa, estamos chegando aí. Como é que você foi de viagem? Fui bem, graças a Deus, viu? Se bem que a viagem é perto aqui em Osasco, né? Pertinho de Osasco, né? Então tá bom. Tentar ver no saco. Mas como é a vida, é assim mesmo do... Graças a Deus. Do artista, a gente que gosta de cantar, que gosta de levar alegria pro povo, né? E a gente está aí lutando, né? Batalhando, tá, né? Canta, depois você conta a sua história. É isso aí. Então vou mostrar. Caixa. Ainda amo muito você. Como foi lindo dia em que eu te conheci. Você diz pra mim que me amava loucamente, que eu era tão importante pra você, que nosso amor não queria ter fim. Mas de repente você me esqueceu, você não quis saber de mim. Faz 2 anos que nós nos separamos. O nosso filho chama você. Por todas as noites, mas você não vem. O que eu fiz para sofrer tanto assim? Tanto amor em minha vida por você. Mas você não quer saber de mim. Eu sei que nosso amor não pode acabar. Mesmo morrendo, ainda vou te chamar. Chamar seu nome, meu amor, e uma tormenta que não sai de mim, que eu vou fazer. Meu Deus, eu não sei o que vou fazer. Amor, você se lembra quando nós nos conhecemos? Você disse para mim que me amava, que seu sonho era construir um lar, ter um filho, jamais nos separar, e nós dois seremos um pelo outro, até que a morte nos separe. Mas eu não sei o que deu em você, que de repente
ou seja, não me quis. O nosso filho chama é você, todas as noites, mas você não vem. O que eu vou fazer? Meu Deus, não sei o que vou fazer. Esse é o meu amigo Ted Osmair, cantando que nem o canarinho do peito amarelo. Canarinho do peito amarelo. Ted, telefone para show, meu garoto. Ah, o telefone, por enquanto, o telefone que eu tenho é 16-996-25-18-57. Repete, por favor. 996-25-18-57. Maravilha, maravilha, maravilha. Bora cantar mais uma? Vamos, Jair. Então... Tem uma música agora que eu vou cantar que fala do amor, do sentimento do coração, que se chama Fim de Tudo. Bom demais. Tomara que não acabe. Qual a razão que faço eu sem o seu coração? Sem ter você perto de mim, eu vivo só. Meu mundo é tão vazio. Os dias para mim não têm mais cor. As noites me escurecem muito mais. Eu vou fazer de tudo pra esquecer. Meu mundo é tão vazio. Eu vou fazer de tudo pra esquecer. Não há razões agora pra chorar. Partindo agora, tento te esquecer. É o fim de um grande amor. Qual a razão que faço eu sem o seu coração? Sem ter você perto de mim, eu vivo só. Meu mundo é tão vazio. Os dias para mim não têm mais cor. As noites me escurecem muito mais. Eu vou fazer de tudo pra esquecer. Meu mundo é tão vazio.
você. Não há razões agora pra chorar. Partindo agora tento te esquecer. É o fim de um grande amor. Canta muito, Ted Osmair. Que prazer. Obrigado, você aqui no meu programa, cara. Obrigado. Que prazer. Obrigado. Eu gosto muito de trazer meus amigos e de trazer gente boa. Obrigado. E você tá nesse hall aí, tá bom? Eu faz tempo que eu tinha vontade, né? De vir no seu programa. Falei, não, que bacana. Eu gostaria de ir nesse programa. Então, né? Já tá aqui. Aí eu falei com o seu produtor, né? Ele falou, tá certo, você vem. Você sabe que a nossa vida é feita de sonhos. É, não precisam ser grandes sonhos, são pequenos. Com certeza. Mas a gente tem que fazer por onde realizar, realizá-los um a um. Olha, eu tenho uma canção, que fala do amor de Deus. Que bacana. Falou de Deus é comigo mesmo. É. Canta ela, que é a saideira. Depois você vai participar comigo da sala de entrevista. Com certeza. Tá bom? Ok, então. Bota o som. Então. Creio em ti. Ao ver que a chuva cai, faz. Eu creio em ti. Pois sei o quanto é noite aqui, é dia ali. Creio em ti. Porque me deste um sorriso e a dor, me deste amor, do seu amor. Creio em ti, creio em ti. Se a paz sobre nós seu véu descer, eu creio em ti. Se a tempestade e a terra abalar, eu creio em ti. Que neste mundo eu escutar alguém cantar, alguém chorar, direi então, creio em ti. Direi então, creio em ti. Pode cantar comigo. Daqui a pouco a gente faz uma capela na nossa sala de entrevista. Direi então, creio em ti. Obrigado, meu amigo Ted Osmair. Daqui Obrigado. A pouco eu falo com você na sala, okay. Tá bom? Grande abraço. Vamos para os nossos comerciais, Jana? Quando eu encontro as pessoas, elas me olham e perguntam: poxa, você tem 75 anos e não tem cabelos brancos? Qual é o segredo? E eu respondo: não tem segredo, tem produto, tem loção Palme Gaia. Use e você verá como funciona. Jamais terá cabelos brancos, terá cabelos naturais, sedosos, que ainda combate a ceboleia e as peças e a casca. Palme Gaia é você. Essa
when I lose control. Estamos de volta, que bom. Já quero aproveitar e mandar um abraço para toda a galera que não perde o nosso programa, né? Quero mandar um abraço para a galera lá de Santa Catarina, Josiane de Paula Padilha e toda a sua família e todos, né, que estão nos assistindo. Quero mandar um abraço para a galera lá de Umuarama, Paraná, que estão lá sempre assistindo a gente. Mandar um abraço para a galera de Veracruz, no Rio Grande do Sul. O nosso querido amigo Barretinho hoje já está aqui com a gente, hoje vai cantar ao vivo aqui com a gente. Estou muito feliz com a presença dele, vocês não têm ideia o quanto. Um cara que luta pelo nosso sucesso lá também. E a gente está sempre indo lá para o Sul fazer shows. E a maioria dos shows que a gente faz lá é o Barretinho que leva a gente lá, tá bom? Mandar um abraço para a galera do Brasil todo, um beijo no coração, tá bom? Vou trazer uma cantora aqui, ela, além de ser minha amiga do coração, eu já tive a honra de produzir vários trabalhos dela, né? Uma grande cantora, uma grande amiga, e dispensa comentários. Vem pra cá, Glória Menegim! Obrigada, meu amigo. Você tá bem, minha linda? Tô bem, e você? Maravilha. Que bom a gente muita se encontrar. Muita alegria. Aqui. Eu fui cantar no programa dela, hoje ela tá vindo no meu. Tá, olha, vendo? Aí, que chique. Que chique! Tô pagando na mesma moeda. Pronto, que bom. Bora cantar? Vamos cantar. Então tá bom. Vou oferecer pra você. Obrigado. A noite sempre companheira era o meu abrigo. Perdida nos meus pensamentos, eu olhava o mar. A brisa quis se misturar ao meu choro doído, trazendo a minha esperança de te ver voltar. Palavras que você me disse ficaram marcadas. As juras que você me fez eu não posso esquecer. Jamais pensei que o nosso caso fosse uma cilada. A gente era tão feliz e não pensava em nada. Agora estou a esperar que você venha me buscar. Meu coração já nem bate de tanta saudade. O nosso amor foi tão bonito, por que não recomeçar? A vida já não tem valor se você não voltar. Palavras que você me disse ficaram marcadas. As juras que você me fez eu não posso esquecer. Jamais pensei que o nosso caso fosse uma cilada. A gente era tão feliz e não pensava em nada. Agora estou a esperar que você venha me buscar. O meu coração já nem bate de tanta saudade. O nosso amor foi tão bonito, por que não recomeçar? A vida já não tem valor se você não voltar. A vida já não tem valor se você não voltar. A vida já não tem valor se você não voltar.
A vida já não tem valor se você não voltar. Viu? Sabe o que eu tava falando ali, Glorinha? Falando o seguinte, essa música é um sucesso, né? A Martinha estourou no finalzinho dos anos 90, né? Com essa música. Ganhou disco de ouro e tudo mais. Depois, em seguida, veio João Mineiro e Marciano e também gravou. Essa música é minha e do saudoso José Jacomelli, que é um grande compositor que já não está mais entre a gente. Mas você foi a melhor versão dessa música. Obrigada. Você foi a melhor versão. Foi assim que realmente lacrou mesmo. Obrigada, tá meu bom? Amigo. É bom ter amigos. Não, mas não é amizade, não. É a verdade. Qual é o telefone para show, Glorinha? Nosso telefone aqui em São Paulo é 11-999-45-8846. Então, isso não é conversa de vendedor de show, não. Mas a gente está com o escritório aí. 99145. O nosso telefone de show, 99129-4179. E, em breve, Glória Meneguin no nosso escritório também, viu? Que bom, obrigada. Vamos repassar shows aí. Tá bom? Bom demais. Eunício, amiga nossa, grande produtora tá também, empresária de vários artistas, está assistindo a gente. Um que beijo, Eunício. Beijo para você, Eunício. Bora cantar mais uma? Vamos cantar mais. Então, Som na Caixa, com Glória Meneguin. Sucesso! Você fala por aí que não me ama. Você jura que já não sente mais nada. Mas a noite é pesadelo em sua cama, solidão na madrugada. Telefone na parede desligado, o meu nome em sua agenda rabiscado. São sintomas de paixão mal resolvida, de amor mal acabado. Você deita, mas o sono se levanta. Faz de tudo pra dormir, não adianta. Tá morrendo de saudade por orgulho, não vem me procurar. Quem esqueceu não chora, quem chora aí. Quando se esquece, rasga, não se rabisca a agenda. Quem esqueceu não chora, nem rola a pé na cama. Se ainda perde o sono, é que ainda fala por aí que não me ama. Você jura que já não sente mais nada. Mas a noite é pesadelo em sua cama, solidão na madrugada. Telefone na parede desligado, o meu nome em sua agenda rabiscado. São sintomas de paixão mal resolvida, de amor mal acabado. Você deita, mas o sono se levanta. Faz de tudo pra dormir, não adianta. Tá morrendo de saudade por orgulho, não vem me procurar. Quem esqueceu não chora, quem chora aí. Quando se esquece, rasga, não se rabisca a agenda. Quem esqueceu não chora, nem rola a pé na cama. Se ainda perde o sono, é que ainda me ama. Quem esqueceu quem chora?
e ainda me ama. Pelo amor de Deus, é Glória Meneghini quebrando tudo aqui no programa De Carlos Show pela TV Cinec. Só para lembrar, viu, Glorinha? Diga. Nós estamos para 26 estados do Brasil e estamos para 216 países. Nesse momento, estamos com mais de 2.200 pessoas assistindo o programa De Carlos Show. Tá bom para você? Tá ótimo. Como então, já dizia então Luiz vamos Piano. Mandar 2.000 e tantos beijos para essa galera toda que tá aí curtindo. Maravilha. A gente. Bora cantar saideira? Vamos nós. Só que você não vai embora não, que daqui a pouco tem minha sala de entrevista e eu quero você lá. Com certeza. Tá bom? Som na caixa com Glória Meneghini. Há uma nuvem de lágrimas sobre meus olhos, dizendo pra mim que você foi embora e que não demora meu pranto rolar. Eu tenho feito de tudo pra me convencer e provar que a vida é melhor sem você, mas meu coração não se deixa enganar. Vivo inventando paixões pra fugir da saudade, mas depois da cama a realidade é só sua ausência doendo demais. Dá um vacilo no peito, uma coisa ruim, o meu corpo querendo seu corpo em mim. Vou sobrevivendo no mundo sem paz. Ah, jeito triste de ter você longe do dentro do meu coração. Me ensine a te esquecer, ou venha logo e me tire desta solidão. Glória Meneghini, sucesso! É paixão demais! Ou também! Uma dor de que eu tô vendo pra nada de bom, minha gente. É bom sofrer por amor. Há uma nuvem de lágrimas sobre meus olhos, dizendo pra mim que você foi embora e que não demora meu pranto rolar. Eu tenho feito de tudo pra me convencer e provar que a vida é melhor sem você, mas meu coração não se deixa enganar. Vivo inventando paixões pra fugir da saudade, mas depois da cama a realidade é só sua ausência doendo demais. Dá um vacilo no peito, uma coisa ruim, o meu corpo querendo seu corpo em mim. Vou sobrevivendo no mundo sem paz. Ah, jeito triste de ter você longe dos olhos e dentro do meu coração. Me ensine a te esquecer, arrebentando a boca do Obrigada. Balão. Demorou pra vir, mas quando veio, mostrou pra que veio. Tô dando uns gritos bons. Tava falando pro Gauchinho lá, né? A gente tá preparado, assim que acabar essa porcaria dessa pandemia, né? A gente vai agendar pra ir lá pro Sul, fazer pelo menos uns 3 ou 4 shows pra lá.
Na região lá, ele domina lá, viu? É, né? Na região, modéstia à parte, o rapazinho domina. Só não tem tamanho, mas o bicho é. É, mas é tamanho não é documento? Não. Nunca foi, né? Glorinha, obrigado pela tua presença. Imagina. Mas não vai embora, não, tá bom? Eu Daqui agradeço. A pouco você vai participar da nossa sala de entrevista e contar um pouco da tua história. Obrigada. Você já cantou, daqui a pouco você vai contar. Muito bem. Tá bom? Agradeço a você, agradeço a produção, agradeço a TV Cinec pelo espaço. E é sempre um prazer quando a gente consegue participar de um programa, principalmente com uma amizade tão longa Obrigado. Quanto a nossa. Obrigado. Obrigada. Beijo no coração. Até já. Bora cantar uma moda pra vocês? Teu sorriso só pra mim, que eu te dou o universo em meu olhar. Se sentir na pele um arrepio, são meus dedos te tocando pra te contar. Sou fã do teu jeito, sou fã da tua roupa, sou fã desse sorriso estampado em tua boca. Sou fã dos seus olhos, sou fã sem medida. Sou seu fã número um e com você sou fã da vida. Guarde o teu sorriso só pra mim, que eu te dou o universo em meu olhar. Se sentir na pele um arrepio, são meus dedos te tocando pra te contar. Sou fã dos teus olhos, sou fã da tua roupa, sou fã desse sorriso estampado em tua boca. Sou fã do teu jeito, sou fã sem medida. Sou seu fã número um e com você sou fã da vida. Quero convencer seu coração. Sou fã de vocês que estão nos assistindo aí, viu? Pelo Brasil todo. Os comerciais estão na agulha? Então, bora de comercial. Quando eu encontro as pessoas, elas me olham e perguntam: poxa, você tem 75 anos e não tem cabelos brancos? Qual é o segredo? E eu respondo: não tem segredo, tem produto. Tem loção Palmindaia. Use e você verá como funciona.
jamais terá cabelo branco, terá cabelos naturais, sedosos, que ainda combate a cebolete e as festas e a casca. Baldwin Dyer, essa é a solução para os seus cabelos. Quero trazer esse garoto é o nosso maior divulgador lá do Rio Grande do Sul. É um irmão que eu tenho, que eu ganhei lá, já tem uns 10 anos ou um pouquinho mais. E pensa na parceria bacana que a gente fez, tá bom? Vem pra cá, Everton Barreto! Você está bem? Tudo bem, querido. E você? Você está gostando de ficar aqui em São Paulo? Quase pra morar já. Tem uma semana que esse guri tá aqui. Solta o som, Janaína. E essa moda eu vou cantar com ele, hein? Depois de tanto tempo se passar, hoje eu volto aqui pra este bar. Tô com saudade dela. Uma dose de uísque, tudo começou. Na troca de um olhar nasceu o nosso amor. Que pena que tão cedo tudo acabou. Porteiro, me dê aqui a sua mão. Me ajude a levantar o chão. Me chama um táxi pra me levar embora. Porteiro, acredite se você quiser. Estou sofrendo que me deixou e foi embora. E pra cantar comigo agora, o meu grande amigo Rê Carlos. Everton Barreto, meu irmão, meu querido, que prazer cantar com você. Vamos lá, vamos arrebentar esse sucesso.
Depois de tanto tempo se passar, hoje eu volto aqui pra esse bar. Tô com saudade dela. Numa dose de uísque tudo começou. A troca de olhar nasceu o nosso amor. Que pena que tão cedo tudo acabou. Porteiro, me dê aqui a sua mão. Me ajude a levantar do chão. E chame um táxi pra me levar embora. Porteiro, acredite se você quiser. Estou sofrendo por uma mulher que me deixou e foi embora. Vem comigo, Barretinho! Porteiro, me dê aqui a sua mão. Me ajude a levantar no chão. Chame um táxi pra me levar embora. Porteiro, acredite se você quiser. Estou sofrendo por uma mulher deixou e foi embora. Obrigado, meu amigo Everton Barreto. Isso aí, Everton. Sucesso. Obrigado, que bom cantar. Gente, agradeço, amigo. Essa música, em 2 dias, ela estava com 24 mil acessos no YouTube, no Facebook. Acredita uma coisa dessa? Em 2 dias. Pensa numa moda boa. Luiz Farias, do Rio Grande do Sul. Opa. Um abraço pro pessoal ali da minha cidade, Vera Cruz, pra minha mãe, pra... Abraçando, abraço a todos os irmãos, né? E a todo o pessoal do Super Alegria, vai aqui meus colegas de trabalho. E a todo o pessoal do Rio Grande do Sul, do Radialista, que vão divulgar a gente com essa música aí, mais alto que vai vir aí. Agradeço de coração. Gente, obrigado, sim, todo mundo, né? É, e o nosso amigo também hoje, que está de aniversário, nosso amigo Valmor, que estava na nossa gravação do DVD lá. Ah, Valmor da Silva lá, um abraço para você. Manda um beijo para a Genesi lá, aquela pessoa. Beijo para a esposa também, a minha gaúcha lá, um beijo. Tá certo. Vamos cantar um novo sucesso agora. Vamos lá. Vamos lá. Everton Barreto com vocês. Essa é pra quem tá apaixonado. Sou eu, amor. Me desculpe se mais uma vez eu te acordei. Outra noite eu perdi o sono e te liguei pra dizer que eu te amo e tô louco pra te ver. Se eu choro, amor, é por causa da aliança no seu dedo que me faz sofrer. É tão triste te amar assim e não te ter. Dá um jeito, foge dele amanhã e vem aqui me ver. Tô morrendo de saudade de você. Tá bom, amor, se você quer assim, vou desligar agora. Só não esquece, este homem chora. Toda noite de desejo me chama por você. Eu sei, amor, que você é casada e eu também sou. Este amor tá chamando por nós dois. Ei, meu povo, segura! Everton Barreto é sucesso! Um abraço, do Sul. Cruz. Um abraço, minha querência, Cruzeiro do Sul. Se eu choro, amor, é por causa da aliança no seu dedo que me faz sofrer. É tão triste te amar assim e não te ter. Dá um jeito, foge dele amanhã e vem aqui me ver. Tô morrendo de saudade de você. Tá bom, amor, você quer assim, vou desligar agora. Só não esquece
Esse é o Everton Barreto. Vem pra cá, Everton. Senta aqui, ó. Vamos chegar aí. Senta aqui com a gente. Passa o microfone pro nosso amigo Ted Osmair. Que bom te encontrar aqui no programa. Que bom que você veio cantar com a gente. Obrigado. Quantos anos de carreira, meu amigo? Eu venho cantando desde a idade de 9 anos, no circo, né? Gostava muito de ir no circo. O circo era bom demais. Era bom demais. Foi ali que eu fui aprendendo, né? E... aprendendo? Aprendendo. Mas cantando desse jeito? Aprendendo, né? Aprendendo. Pelo amor de Deus, que isso, que gente? A gente nunca... Nunca sabe tudo. Sabe tudo. É verdade. Né? Hoje eu estou aqui, estou abismado com um compositor que escutava a música. Falei, mas o que é essa música? Quem essa música é nossa. Aí eu tô, agora eu estou realmente em frente ao compositor. É, para mim é uma grande surpresa, né? Que bom, que bom. Você sabe que o compositor sempre se lasca a falar o português, claro, né? É verdade. Que o cantor vai lá, canta, rebenta, ganha mais dinheiro que o compositor. E a gente fica sempre, ninguém se preocupa em saber. Até que vem um tipo você assim e acaba descobrindo, né? É verdade, porque a pessoa realmente ele faz uma música a maioria do intérprete, né, do que está cantando, ele nunca coloca o nome do compositor. É verdade. Ele coloca o nome dele lá, cantor, fulano de tal, e pronto. Acabou. Né? Se o cara quiser descobrir, tem que fazer que nem eu, curiosidade. Eu falei, que música bonita, né? Maravilha. Passa o mic pro Barreto. Barretinho, que bom que você está aqui, meu querido. Quantos anos de carreira, Barretinho? Estava para 20 anos. Mas você não tem nem 20, como é que você nasceu, começou a cantar na cabeça? Obrigado pela força, querido, hein? Não, já tem um. Já sou rodado. Rodado, tio? Você sabe que a gente, nós lá do sul, nós temos um hábito de tomar uma bebida chamada chimarrão, que o Brasil todo conhece, né? E tem hora que eu dou uma relaxada, porque eu não tenho quem tomar comigo, né? Já há muito tempo longe da querência. Mas aí essa semana o Gauchinho está em casa. Ixi, mas é chimarrão um dia sim e o outro também, viu? Não tem tempo ruim. Ah, não. É direto. Telefone para show, Gauchinho? É, no Rio Grande do Sul é... Sim. 051-9661-9404. Fala menos acelerado. 051-9661-9404. E também 11 São Paulo... 991-294179, que é o nosso escritório de shows. Obrigado pela tua presença, meu querido. Que bom que você está aqui. O Gauchinho é o nosso maior divulgador lá no Sul. É o cara que está sempre levando a gente para cantar lá. E divulga muito a TV Cinec. Inclusive, o carro dele é adesivado com o logotipo da TV Cinec. Divulga o nosso programa e divulga também a TV Cinec para todo o Brasil. Quer dar os parabéns pro seu programa. Bom demais. Obrigado, meu querido. E hoje eu estou com duas férias aqui que eu fiquei conhecendo aqui. Eu fiquei arrepiado. Tá certo. Glória Meneguinho. Diga. Quanto tempo? Que vacância é essa, hein? Que vacância é essa? Quanto tempo sem te ver? Quer mesmo que eu fale? Vou falar. Fale. Você quer saber quanto tempo eu canto? Sim, lógico. É, tô aí tentando aprender fazem 62 anos. Como assim, Glorinha? Começou no berço? Antes do berço? Eu não tenho preconceito com idade. Eu tô com 7'4". Comecei a cantar com 12. Eu não acredito. Pode acreditar. Quer o documento? Não, não quero não. Você falou, eu assino embaixo, mas realmente eu não daria, sinceramente, não estou jogando confete, eu não te daria 60 anos. Não, aliás, vou te falar, a primeira vez que eu cantei, que foi numa emissora de rádio no interior onde eu morava, que eu tinha 12 anos, você não vai conhecer a música, mas talvez alguém que está assistindo a gente conheça. Eu cheguei lá e cantei, eu vou para Maracangalha, eu vou, que era uma música de carnaval. Eu vou de chapéu de palha, eu vou. Como foi que não conheço? Foi no ano que saiu essa música, que eu comecei a cantar. A gente que é do meio, a gente conhece tudo, não tem pois como. Pois é. Né? Principalmente nós que viemos lá dos anos 80, 90, né? Que eu quando cheguei em São Paulo, eu cheguei jovenzinho aqui nos anos 80, quase já nos anos 90, cheguei aqui com 19 anos. Então, quer dizer, e fui logo cantar em orquestra. Então, quer dizer, você vai cantar em orquestra, você aprende tudo. Aprende tudo. Eu tive a honra de cantar com Nelson Gonçalves, acredite se vocês quiserem. Eu cantei com Jamelão, Agnaldo Raiol, Gonzaguinha, Benito de Paula. Cantei, dividi palco com todas essas pessoas na minha época de orquestra, acredite se quiser. É bom, eu também cantei muito em orquestra, você sabe. É, né? Lógico, lembro disso. Só na orquestra, ainda existe até hoje, Orquestra Carinhoso, eu cantei 20 anos na noite. Lembro demais de você. Eu cantei com a orquestra do Pedro Paia, mais 5 anos. Viajei com a banda Garotas de Prata por 6 anos. Que legal. Eu sempre gostei de banda, sabe? É Depois verdade. É que eu resolvi começar a cantar sozinha.
Tá certo. Tá certo. Telefone de show, Glorinha, mais uma vez. 11 99945 8846. Maravilha, gente. E o nosso telefone também. Se quiser contratar a Glorinha também, é só ligar para o nosso telefone, falar com o Antônio Manso. 991-294179. O 11 São Paulo, tá aí no Caracteres. Quero agradecer a presença de todos. E o programa, infelizmente, chegou no final, né, Andreinha? Muito obrigado a todos, que Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. Muito obrigado ao Brasil, muito obrigado ao mundo. Obrigado a Deus, ao grande arquiteto do universo, por nos permitir estar aqui. More one time, mais uma vez. Beijo no coração. Obrigado. Tento controlar os dedos pra não te ligar. Tento segurar as lágrimas pra não chorar. E se eu abrir a porta vou ter que sair, pra me livrar da saudade que ficou aqui. No meio da madrugada o coração reclama, e eu sinto seu perfume no lençol da cama. Na lembrança do teu beijo eu me arrepio, e abraço travesseiro no quarto vazio. E eu não quero mais, todo dia essa saudade me assombrando aqui. Eu preciso te esquecer e cuidar mais de mim.